The Spider-Man Far From Home trailer is about to play, but if you haven't seen Avengers Endgame yet, stop watching, because there's some serious spoilers about to come up. But if you have seen Avengers Endgame, enjoy the trailer. Aonde eu vou, eu vejo o rosto dele. Eu sinto muita saudade. Eu também sinto. Eu acho que o Tony não faria o que ele fez se não soubesse que você estaria aqui depois que ele partisse. Você vai ser o próximo Homem de Ferro? Eu não tenho tempo, eu tô muito ocupado fazendo o trabalho de vocês. O quê? Brincadeira, brincadeira. Vão trabalhando direito aí, porque eu vou sair de férias. Rápido, Nick Fury tá te ligando. Eu não quero mesmo falar com o Nick Fury. Atende logo. Por quê? Porque se não falar com ele, eu vou ter que falar com ele. Eu não quero falar com ele. Mandou o Nick Fury pra caixa postal? Eu vou nessa. Não se dá um perdido em Nick Fury. E aí, bobões? E aí? A gente tava falando da viagem. Eu tô aqui em São Marco Polo. Eu acho que a MJ gosta de mim. Isso me lembra quando eu me apaixonei pela... É muito difícil falar com você, Homem-Aranha. Esse é o Sr. Beck. Teríamos um bom uso pra você no meu mundo. No seu mundo? O Beck é da Terra, só que não a nossa. O estalar dos dedos abriu um buraco na nossa dimensão. Quer dizer que existe um multiverso? Temos um trabalho a fazer. E você vem com a gente. Vocês devem poder usar outro herói. Que tal o Thor? Fora da Terra. Capitã Marvel. Indisponível. Eu sou só amigo da vizinhança, o Homem-Aranha. Moleque, se toca. Você foi ao espaço. O que você quer, Peter? Eu quero voltar à minha viagem com a garota de quem eu gosto e falar pra ela o que eu sinto. MJ, eu... Sou o Homem-Aranha? Não, é claro que eu não sou. É que... é meio óbvio. Tem razão, você pode não estar pronto, mas isso é responsabilidade minha. Salvar o mundo exige sacrifício. Às vezes, pessoas morrem. Essa não. Eu sempre sinto que eu tô colocando os meus amigos em perigo. O mundo precisa do próximo Homem de Ferro. Você vai comparecer ou não? Vocês daqui, entrem no jato! Quem é você? Eu trabalho com o Homem-Aranha. Você trabalha pro Homem-Aranha? Eu trabalho com o Homem-Aranha, não pro Homem-Aranha! Novo plano!